Deus seja louvado. Amém. Estenda no ar mais um trabalho da Igreja Missionária Pentecostal Casa de Oração, que fica situado na Avenida Abel Corrêa Guimarães, número 1284, no Vila Rica, próximo à esquina do Senai, onde temos trabalho toda segunda, quarta e sexta, das 19h30 às 20h30. Estamos transmitindo ao vivo da cidade de Pindamonhangaba, Estado de São Paulo, no Brasil, para mais de 100 países. Forte abraço para você que está ligado nessa noite abençoada, iluminada do Senhor. Né, irmão, que o pessoal está conectando. Né, irmão, não estou vendo nada que o pessoal está digitando. Agora que eu vi, o Fabiano escreveu. Quarta-feira abençoada. Essa é uma quarta-feira de milagre, né, irmãos? Uma quarta-feira diferente. Uma quarta-feira de ação de graças. Uma quarta-feira de gratidão a Deus pelas maravilhas que o Senhor tem feito, pelos livramentos, pelos milagres. Mas vamos começar com... Pai Nosso. Pai Nosso que estás no céu, santificado seja o seu nome. Venha a nós o seu reino. Seja feita a sua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoa as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem tem nos ofendido. Não nos deixe cair em tentação, mas livra do mal, pois teu reino é o poder e a glória para todos sempre. Amém. Que Deus seja eternamente louvado. Forte abraço para você. Obrigado pelo seu carinho, pela sua audiência. Né, irmãos? Seu irmão que está ligado. Não, não vou demorar muito, né, irmão? Falar tempo deu para ela vir hoje, né? O tempo está meio seco, né? As pessoas, muita pessoa com tosse, muitas pessoas, né, irmão? Outras mais agravantes, outras, né? Mas que o Senhor tem misericórdia nesse, né, esse tempo, né, irmão? Enfim, né? O importante é a gente orar, apresentar, porque Deus conhece tudo, Deus sabe todas as coisas. Nós vamos agora, o quê, Fabiano? Eu vou colocar aqui para mover a como que tá, volto depois, tá? As mensagens, eu não escolhi mensagem, vocês vão ver. Hoje vai ser um trabalho de ação de graça, de gratidão, esse Deus vivo, poderoso que ele faz. Deus é vivo e é real. Vocês vão ver como está aqui. Fabiano Claudino? Adiantado, refrescado, gripado. Tô meio... Tá, hoje tá no estiloso, hein, Fabiano? Tá no estilo, olha o Fabiano. É isso, Fabiana. Gripado hoje, né? Mas também, esse tempo, né, moço? É, sim. Tomou muito gelado, Fabiana? Não, eu evito. É o ar, né? Esse ar seco mesmo. O da tosse, seco. Ô, nossa irmã Marina. É Marina? Oi. É Marina, né? Sim. É Marina. Às vezes confundo, né, com a irmã Nazaré. Marina Morena, Marina Morena. Tem aquela música da Marina, né? Marina Morena, Marina. Ei, Marina. Tá abraço, nossa irmã Cida Pereira. Olha a nossa irmã Fátima também. Ó. Hoje tá conosco, né, irmã Fátima? Hã? Tá, né, irmã? Melhorou do estômago? Melhorei. Hoje cedo eu tava um pouco lendo, mas. A segunda tá demais. Segunda tá. O Fabiano detalhou na segunda. Meia hora. Eu dormi de madrugada, já acordei ruim. Meu, sei, Fabiano falou, eu dormi bem meia hora no... É, eu ontem eu tava com frio. Ah. Fiquei levantar, fiz café, a sopa tava baixa. Meu senhor. E voltei a deitar, mas por coisa que eu não faço. De meia e meia hora no toalete? Toalete? Ah, eu passei a noite inteira, claro. E o dia inteiro. E o dia inteiro, né, amor? E essa noite. E eu como sempre correndo, vou levar minha mãe no médico. É que ela tá com crise, puxa o movimento ali, é quarto. Ela tá lá com crise, muita, depois outras coisas que eu fiquei sabendo. E foi uma correria hoje. Foi por Deus essa semana, irmão. Foi por Deus, mas Deus é maior. Por isso que hoje é um culto especial de ação de graça, de gratidão ao Deus vivo. Né, irmão? Né? De gratidão, principalmente pra Helena, né? Que tá saudável. Tá maravilhosa, Deus cuidou dela como meninas dos olhos, irmãos. A gente fica muito feliz de ver, irmãos. A gente vai orar por todas as crianças, irmão. Todas as crianças, que isso dê muita saúde. E vai guardar, depois eu vou estar falando, tá? Ó, assim vai ser detalhar. Então vamos agora o quê? Ó, a palavra. Saiu aqui, ó, irmãos. Não sei por que saiu em João 12, 46 até o 48. O celular voltou pra mim, celular. Você gostou de mim, celular? Você gostou de mim? Porque voltou pra mim sozinho, se eu não pedir. Ó, João 12, 46.
É. Abençoe os demais irmãos, a Leonor Correia, né, irmãos, irmãos que estão entrando aí. Lúcia de Pinda, nossa irmã Maria Lúcia de Pinda também. Né, irmã Lúcia? Ó, João 12:46-48 diz: eu sou a luz que vim ao mundo para todo aquele que crê em mim não permaneça nas trevas. E se alguém ouvir as minhas palavras e não crer, eu não o julgo, porque eu vim não para julgar o mundo, mas para salvar o mundo. Quem me rejeitar a mim, quem me rejeitar a mim e não rejeitar as minhas palavras, já tem quem o julgue. A palavra que tenho pregado é essa, e a de julgar o último, e a de julgar no último dia. Mas aqui tudo acontece, irmãos. Aqui tudo acontece, irmãos. Aqui tudo acontece, essas coisas, irmãos. O celular fala sozinho, uma outra celular. O celular do Mário, gente do céu. O celular do Mário tá falando sozinho. Quem vai pegar a mensagem? O celular do Mário tá falando sozinho. Hã? Dentro dessa caixa, irmã. Irmã Marina. Marina Morena, Marina Morena. É três. É três, Marina. Ah, é três? É. Obrigada, grata. Vamos lá então, vamos lá. Saiu aqui Mateus 6:34. Não vos inquietais, pois, pelo dia de amanhã, porque o dia de amanhã cuidará de si mesmo. Basta cada dia o seu mal. Mateus 6:34. Muitas vezes a pessoa fica preocupada, irmãos, o que pode acontecer no outro dia, né? Com as circunstâncias. E amanhã tem que resolver isso, tem que acontecer isso. Não se preocupa, irmão. Não se preocupe com o dia de amanhã, que Deus sabe todas as coisas e Deus vai cuidar. Tá falando, né, das coisas. Ah, é? Que acontecer, lembra? Não se preocupar, né? É não se preocupar, irmão, que Deus sabe e Deus cuida de tudo, irmãos. O outro é Mateus 5:40. Aqui, ó. Se alguém te obrigar a caminhar uma milha, vai com ele duas. A paz, irmãs, fica à vontade, irmãs. Motorizada, quer dar? Vai aquela bicicleta aqui motorizada, né? Aqui, Mateus 5:40. Se alguém te obrigar a caminhar uma milha, vai com ele duas. Né, irmãos? Se alguém te obrigar, que Jesus foi obrigado a levar a cruz e a sofrimento que vale ouro nas nossas vidas, para a glória de Deus, certo sofrimento que vale ouro. Muitas vezes você está dando sofrimento, está dando uma prova, porque a bênção aí será tremenda, irmãos. Vai ter certeza. Aqui eu não escolho, ninguém escolhe palavras, saiu. Outro é Mateus 13:25. Mas dormindo os homens, veio o seu inimigo e semeou o joio no meio do trigo e retirou-se. E Mateus 13:25. Né, irmão? Porque o joio era comum na Palestina, sabia? Era muito parecido com o trigo. Não é possível distingui-lo do trigo até o grão aparecer na época da colheita. No começo não dá para saber, mas depois que cresce, dá, irmãos. Não tem como tirar, né, irmãos? Então, algo tremendo. Nós vamos agora o quê? Mistério. Olha, irmão, o mistério é a gratidão, irmãos. Hoje é quarta-feira de milagre. O nome, irmãos, é totalmente... O nome serve milagre. Hoje é quarta-feira de milagre. Dos milagres. Para o Brasil exterior, nós estamos na terceira semana da campanha quebra das muralhas, que quebra enfermidade, que quebra doença, que quebra o mal, que quebra os impedimentos, né, irmão? Praticamente é uma ação de graça, muita gratidão, né, uma gratidão. Nós chegamos nessas épocas atrás, né, irmão, que passaram por muita coisa, né, irmão? A Helena, princesa amada de Deus, né, sabia? Helena é princesa amada de Deus. Então passou também por uma prova e Deus cuidou como menina dos olhos. Vamos incluir nessas orações, porque você sempre proteger, né, irmãos? Ali, os quatro priminhos sempre juntos, né? Os irmãos Helena e João, o Miguel e a Isis, sempre orando pelas crianças. E todas as crianças, irmãos, todas as crianças do Brasil, todas as crianças do mundo, vamos incluir nessa criançadinha, irmãos, que são de Deus, protegida por Deus. Que Deus cuide, que Deus guarde, e Deus proteja onde estiver. Bem, nós vamos no... Primeiro,
Apesar de passarmos por tantas lutas nessa vida, agradecemos pelos livramentos. Apesar de passarmos por tantas lutas nessa vida, agradecemos pelos livramentos, irmãos. Vamos estar agradecendo pelos livramentos, apesar de tanta luta, irmãos. Vamos para o 2. Vamos agradecer a Deus por tudo que Ele tem nos ajudado. Irmão, vamos agradecer a Deus por tudo aquilo que Ele tem nos ajudado, porque Ele ajuda, irmãos. Vamos para o 4. É o 3. Agradecer porque nós acreditamos em Deus e Ele tem poder. Agradecer porque nós acreditamos em Deus e Ele tem poder. Irmão, todo poder pertence a Deus. Ele tem poder. É o 3. Né, irmãos? Todo poder pertence a Deus. Vamos agradecer a Deus vivo. Se abençoe, Leonor, Correia, Adriana Amaral. Forte abraço a todos. Nós vamos agora no 4. Deus tem todo o poder no céu e na terra e age com autoridade. Olha só, irmãos. Deus tem todo o poder no céu e na terra e age com autoridade. O Senhor, irmãos, está ali, irmãos, em pé, atento a cada um de nós que cremos nele. Protege a nós e nossa família. Próximo? Sim. Deus é amor, mas é justiça também e ouve as nossas orações. Deus é amor, mas é justiça também e Ele ouve as nossas orações, irmãos. Não fica, nossas orações não chegam até o teto e volta. Ele ouve, você vê quando a gente ora com fé. Próximo? 6. A nossa fé em Deus é o que nos coloca em pé e nos fortalece. É o 6. É a nossa fé em Deus é que nos coloca em pé e nos fortalece. É nossa fé em Deus que nos faz forte, vitorioso, nos fortalecido. É nossa fé em Deus, tem que crer no Deus vivo. Vamos para o 7. Deus existe e está vendo tudo o que estamos passando. Deus existe e está vendo tudo o que estamos passando, mano. Deus existe e Ele vê. Vamos para o 8. Deus conhece as nossas fraquezas e, os nossos erros dessa vida. Deus conhece as nossas fraquezas e os nossos erros dessa vida. O 9, né? Ao errar, aprendemos a corrigir os nossos erros para não errarmos mais. Ao errar, aprendemos a corrigir os nossos erros para não errarmos mais. Agora é o 10, né? 10. Deus nos dá uma nova chance para recomeçar a cada dia. Deus nos dá uma nova chance para recomeçar a cada dia, mas cada dia é um novo dia de recomeçar, uma nova chance para cada um de nós, para aprendermos, para crescermos e para chegar mais e mais perto do Senhor. Próximo? 11. Deus não é vingativo e nunca abandona aqueles que nele confia. Deus não é vingativo e nunca abandona aqueles que nele confia. Jamais, irmão, Senhor, é vingativo e não abandona nunca. Se nós confiamos no Senhor, tem resposta. Próximo? 12. Deus é puro amor e cuida de nós o tempo todo. Deus é puro amor e cuida de nós o tempo todo. Vamos para o 13. Deus nos vê como meninas dos seus olhos e nos protege sempre. Deus nos vê como meninas dos seus olhos e Ele nos protege sempre. Jamais desampara, irmão. Está sempre protegendo. Deus cuida. Próximo? 14. Deus amou o mundo de tal maneira que enviou o seu filho amado. Bom, para você ver o tamanho do amor de Deus para aqueles que acreditam e confiam em Deus. Que diz que Deus amou o mundo de tal maneira que enviou o seu filho amado. Né, irmãos? O seu único filho para aquele que nele crê, não queresse, mas tenha vida eterna. Para ver o grande amor de Deus para com os seus. Próximo? 15. Deus ama tanto a nós que cremos nele quanto os nossos filhos e gerações. Deus ama tanto a nós que cremos nele, quanto a nossos filhos e gerações, a descendência, irmãos. Né? Filhos, neto, bisneto, tataraneto, e assim, descendente. Próximo. 16. Hoje é uma quarta-feira de milagres e gratidão a Deus. Hoje é uma quarta-feira de milagres e gratidão a Deus. Vamos para o 17. Nessa quarta-feira, algo está mudando dentro de cada um de nós. Amém? Nessa quarta-feira, algo está mudando dentro de cada um de nós. Irmãos, a gente modifica conforme a situação que passamos, convivemos ou presenciamos. Isso faz mexer em nós, irmãos. Próximo? 18. A nossa necessidade e sede de Deus será preenchida. A nossa necessidade e sede de Deus será preenchida. Essa necessidade, essa sede de Deus vai ser preenchida. Irmão, se prepara para ver de perto. Próximo? 19.
19. Hoje Deus nos renova o seu dom de amor eterno e verdadeiro. Hoje Deus nos renova o seu dom de amor eterno e verdadeiro. Esse dom vai fazer fluir, renovar, transbordar, brilhar. Irmão, vai ser algo... uma vibração celestial de Deus muito grande em nossas vidas, que vai fazer brilhar, eternizar em nossa vida. Próximo? 20. Que os nossos corações estejam mais perto do amor de Deus eterno e verdadeiro. Que os nossos corações estejam mais perto de Deus eternamente. Né, irmãos? Que os nossos corações estejam mais perto de Deus por toda a eternidade. Próximo? 21. E hoje é 21. Vamos lá, pão 21, que o celular do Mário está mais maluco do que doido. Ó, 21. Você que de fato, você de fato que crê em Deus, saiba que Deus está entrando na sua casa. Que lindo! Você que de fato crê em Deus, saiba que Deus está entrando na sua casa. Deus está entrando, irmão. Deus está entrando para fazer algo lá, nesse momento, na sua, na minha, na nossa casa. Deus está entrando para fazer algo de fato lá, irmão. Te prepara. Próximo. Amém, 22. Deus está entrando na sua casa para fazer um milagre. Deus está entrando na sua casa para fazer um milagre. Quem quer um milagre, irmão, essa noite? Deus está entrando para fazer um milagre. Te prepara para ver os teus próprios olhos. Próximo. 23. E esse milagre será tão grande que você jamais irá esquecer. E esse milagre será tão grande que você jamais irá esquecer. Porque Deus ainda faz milagre. Fez, faz e eternamente fará. Próximo? 24. Hoje Deus está renovando a nossa fé e diz que você é amado. Você é amado, você é amada. Nós somos amados de Deus. Aqui, hoje Deus está renovando a nossa fé e diz que você é amado. Você é amada. Nós somos amados de Deus. Louvado e eterno Senhor. Próximo? 25. Você que sofreu muito por esses dias, a ponto de doer o seu coração. Você que sofreu muito por esses dias a ponto de doer o seu coração. Você passou por uma prova tão grande. Você passou por um processo. Você passou por uma fornalha tão grande. A ponto de doer o seu coração, sua alma. Você sentiu aquela coisa ali tremer por você por dentro. Sabe por que você passou por tudo isso? Sabe? Próximo. 26. Vamos lá. Deus te viu e te respondeu, sinta esse abraço por ele agora, Deus te ama. Deus te viu e te respondeu, sinta-se abraçado por ele agora, porque Deus te ama. Deus viu o seu sofrimento, Deus viu a sua angústia, Deus viu a sua aflição de alma, o seu coração ali palpitando, o sofrimento da sua carne, da sua alma, Deus te viu, né? E Deus te respondeu e te atendeu, e hoje te vejo abraçado por ele. Glória a Deus. Próximo. Disse, vamos orar pelo surto de problemas psiquiátricos que anda mexendo com muitas cabeças. Vamos orar pelo surto de problemas psiquiátricos que anda mexendo com muitas cabeças, irmãos. Um surto. Muitas cabeças. Isso é um surto. Problema psiquiátrico. Meu Senhor. Próximo. 28. Vamos orar pelo surto de depressão que está atacando muitas pessoas. Depressão também, irmãos. Vamos orar por surto de depressão que está atacando muitas pessoas. Vamos orar por esse surto que venha se afastar, que venha distanciar, que venha trazer a felicidade nos lares, que venha restaurar, que venha curar, que venha sarar. É o Deus que sara, Deus que transforma, porque hoje Deus está entrando na nossa casa, na nossa vida e na nossa família. Próximo? 29? Vamos lá, 29. Mas graças a Deus que está curando, libertando e fazendo milagres. Mas graças a Deus que está curando, libertando e fazendo milagre. Graças a Deus, porque o Senhor está agindo nessa noite, irmãos. Ele está entrando na nossa casa, curar, libertar e fazer milagre. E vocês vão ver a diferença, porque algo está mudando hoje, irmãos. Algo já está mudando hoje, eu já sinto um clima diferente. De Deus agindo. Próximo? Já, último. Peninha, último. Deus está dentro de cada um de nós. E nos dá energia e vigor, ânimo e incentivo. Deus está dentro de cada um de nós e nos dá energia e vigor, ânimo e incentivo. Confia,
Jamais, porque Deus jamais abandona os seus filhos que crê nele. Confia em Deus, somente confia. Glória a Deus. Abençoa os irmãos, né, que pode contribuir, que também não pode. E Deus retribui aos irmãos. 150. Olha só, irmão, então não demorou muito. Que é uma... Porque a irmã Fátima veio, mas nem podia vir muito, né, irmã Fátima? A irmã Fátima também, ela não podia vir muito, né? Ela tá passando ainda um processo de saúde, né, irmã Fátima? E o Fabiano também, né, Fabiano? Tá com tosse, uma tá gripe. Né, irmão? Então a gente vai virar para fazer o Pai Nosso da sexta-feira, vai ter muita surpresa. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o seu nome. Venha a nós o seu reino, seja feita a sua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoa as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos ofendido. Não nos deixe em tentação, mas livra do mal, pois teu reino é o poder e a glória para todos sempre. Amém. Que Deus seja eternamente louvado. Sexta-feira estaremos de volta aí com muita novidade, com muita surpresa para vocês. Sexta-feira iluminada, abençoada. E está agradecendo a Deus. Sinta abraçada por Deus. Sinta abraçada por cada um de nós hoje, que Deus está agindo de uma maneira maravilhosa. Louvado seja o nome do Senhor. Até sexta, se Deus assim nos permitir. Shalom. Abraço para você. Só é geral.